Vamos agora para notícias aqui da nossa região. Um homem de 46 anos agrediu um idoso após bater no carro dele num cruzamento em Divinópolis. O agressor foi conduzido à delegacia, mas pagou fiança e foi liberado. Ele afirmou que havia consumido bebida alcoólica momentos antes do acidente. Segundo a Polícia Militar, o idoso, de 61 anos, contou que estava parado no semáforo quando uma caminhonete bateu na traseira do carro dele. Ao descer para verificar se havia algum dano no carro, ele foi surpreendido pelo outro motorista, que se exaltou e começou a agredi-lo. Em seguida, o homem voltou para a caminhonete e saiu rapidamente. Populares que viram a confusão chamaram a polícia, que conseguiu encontrar o agressor. O homem explicou que estava num bar, bebendo, quando recebeu ligação do irmão dizendo que estava passando mal e ele saiu correndo para socorrê-lo, momento que houve o acidente. De acordo com o portal G1 Centro-Oeste, o agressor pagou fiança nessa quinta-feira. Ele foi autuado em flagrante por dirigir com a capacidade psicomotora alterada em razão da influência do álcool e pela lesão corporal contra o idoso.